Como evitar o bruxismo durante a noite? Giovana, muito obrigado pela sua pergunta. O bruxismo, que é o ato involuntário de ranger ou apertar os dentes, que geralmente ocorre durante a noite, traz vários transtornos. Para se evitar o bruxismo, o ideal é descobrir a causa do bruxismo, eliminar as causas e o bruxismo vai embora. As principais causas são ansiedade, estresse, mau posicionamento dos dentes, problemas na articulação temporomandibular, enfim. Eu recomendo que você converse com o seu dentista para que ele faça um diagnóstico aprofundado do bruxismo, elimine as causas, que o bruxismo automaticamente vai embora e evita todos os transtornos dele. Para você conhecer um pouco mais sobre o bruxismo, as formas de tratamento, eu te convido a visitar meu site drpaulocoelho.com. Lá tem vários vídeos explicativos que vão lhe ajudar e vão lhe orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.